Tem prós e contras para beber e prós e contras de parar de beber, né? Vantagens e desvantagens. E aí ele teve um problema de saúde. Opa! A desvantagem de parar de beber aumentou muito. A vantagem de continuar bebendo continuou ali, mas a desvantagem de continuar beber, de, de beber aumentou muito por conta de problemas de saúde. A hora que os problemas de saúde forem embora, aí os, a, as desvantagens de beber vão, vão ficar menos nítidas, vão ficar menos aparentes. E aí, as vantagens aparentes de beber vão tendem a voltar a, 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 ao mesmo que estava antes, a mesma forma que estava antes. Então, o que, que acontece? O que, que acontece então? A gente faz o seguinte: a, a gente faz o seguinte, a gente mexe nessas contingências de outras formas. Você que é um familiar, você tem muitas formas de mexer nas contingências para que. Tenham outras formas de ele desejar parar de beber, ele ter interesse no processo de tomada de decisão dele, que tenha isso para influenciar ele a parar de beber. E quais outras formas seriam essas? Seriam várias, tá? Como? Deixa eu só simplificar um pouco. Como você vai fazer isso? Através de atitudes cotidianas no seu relacionamento com ele, através do seu relacionamento de uma forma estratégica. Tá? não é assim ah, é ajudar a parar de beber é simplesmente eu tirar o álcool não eu tenho que ter em mente que eu tenho que pensar nessas contingências porque é assim que o hábito de beber vai se formando e sendo repetido e eu tenho que pensar em como eu posso influenciar para mudar esse curso de ação esse curso de motivação uh, eu falando assim pode parecer não sei como isso parece para você é que na minha cabeça tem várias outras informações junto você que tá ouvindo pela primeira vez mas como é que eu vou te dizer como é que eu vou te explicar isso de uma outra forma as interações que você tem a ele no cotidiano agora e depois vão fazer muita diferença. Por exemplo, quais serão os combinados que vocês vão ter? Qual é a opinião dele sobre o álcool? Aí, aí tem o que, como que você vai lidar com isso? Vai depender de uma seguinte coisa: como é que está a cabeça dele agora em relação ao álcool? Quando toca nesse assunto de uma forma adequada, né? Como é que está a perspectiva dele sobre esse futuro? onde é que ele entende o álcool na vida dele. Será que ele tá porque isso é muito variável, né? Ele pode ter parado de beber durante uns dias e tá pensando assim, cara, olha, é uma oportunidade, era um pontapé que eu tinha para parar de beber. Seria maravilhoso. Mas a maioria das pessoas vai ter o quê? Não vai ter isso. Vai estar tá com uma outra mentalidade. Você vai pensar, olha, beleza, eu vou parar de beber enquanto eu tô mal e quando eu ficar bem novamente, eu vou voltar a beber, porque eu bebi durante anos e nunca me deu problema nenhum. A pessoa passa a confundir, a achar que, olha, foi só aquela dose que fez eu ter esse problema. E isso é uma coisa que eu quero que você perceba: que não é meramente o alcoolista sendo louco ou ele meramente sendo irresponsável. É esse o processo do alcoolismo. É esse o processo que faz ele continuar decidindo beber, mesmo essa sendo uma decisão que atrapalha várias outras coisas que ele até gostaria mais de ter na vida dele. Né? Se ele parou de beber porque teve um problema de saúde, dá para dizer que entre os valores de vida dele, ficar vivo é um valor importante. O que ele ainda não ligou uma coisa com a outra, talvez o suficiente é que os hábitos dele do dia a dia vão precisar mudar para ele se manter sóbrio. Se ele